Bom, e aí? Fala aí, galerinha, tudo bem, coleguinhas? Vamos lá então, passando os Robux para o pessoal do sorteio da live de ontem. E o ganhador primeiro foi Thiago Gameplay 6. Não é membro? Ah, não, não acredito. Não posso crer. Tudo bem, então, fazer o quê? Vamos tentar mais uma vez, né? Mas acho que não tem dúvida. Thiago. Enquanto isso, eu vou mandando um salve para o pessoal. Thiago. Como é que é o negócio aqui? Thiago Gameplay. 6. É, ele está ali. Tá? Realmente não é. Oh, que pena. Muita pena. Enquanto isso... Vini Urso, salve, salve OneCraft, Miguel Salles, Flávio Gamer 10, Sofia Primo, Rubruno, Relão Rubruno, assim Tati, você vai acabar virando cantora, Ota, que coisa boa, Catarina, salve Gilmar Rodrigues, salve Júlio, Telinha das Gêmeas, quanto tempo mesmo, quis pra todo mundo, e vamos tentar pagar mais um aqui, tudo bem? Lembrando, fiquem ligadinhos aí que hoje vai rolar um sorteio daqui a pouco. Vou fazer com outro aplicativo. Parece que esse aplicativo está meio tendencioso. Então, e a segunda ganhadora foi a Mairana. Mas o nick dela é esse aqui, ó. É, Rai... Como é que é? Rairana. Como é que é? É assim, Rairana 44. 44, Rairana 44, sim, tá bonitinho aqui. Não é membro do grupo, meu Deus do céu. Não é possível. Oh, meu Deus, tá... Tem que entrar no grupo, gente. Tem que entrar no grupo. Que tá o link em algum lugar. Como é que pode? Alta foi Tainá de Jesus e o nick é... Como é que é? Kawane? Isso, não. Kawane... Kawane JS 110. Kawane JS 110. Ai, que ótimo! Muito bem, eu fico muito feliz quando é assim, sinceramente. Cala a boca vocês aí da televisão. É porque é da TV. Pessoal, então, é isso aí, pagando rapidinho pra não ficar aquele vídeo longo. Infelizmente, o pessoal que ganhou não estava no grupo. Não tem como... Fiquem de olho, hoje é sábado, amanhã é domingo, vai rolar sorteios para todo mundo, falou? Tá bem? Distribuindo aqui, né? Para não deixar dúvidas, isso aí. Muitíssimo bem, galera, tchau, obrigada e fui!